Foi aqui que eu nasci. Foi aqui que eu nasci. Casa de meus pais, onde eu me conheci menino. E agora eu tô voltando tanto tempo depois. Meu Deus, o que é que a gente está fazendo aqui? Isso aqui é o fim do mundo. Essa terra não tem nada. Eu só penso em ir embora. O que foi que houve? O que foi que houve com você, hein? Deixa eu pegar aqui uma garapinha pra você. Marco. O que aconteceu com você? Embora.
essa terra de fome, de dor, essa terra de pecado. Quero morrer isso, enterrar isso. Eu quero matar isso tudo, enterrar que nem os bichos, que nem os gatos fazem com os filhos quando morrem. Morrer isso tudo. Enterrar, enterrar. Nós estamos aqui na Malhada com a dona Nena, que foi minha professora, que me ensinou como viver ou sobreviver aqui no sertão. Então a gente vai ter uma conversa com ela, saber como é seu dia a dia aqui, dona Nena. O dia a dia da gente aqui, a gente mais o dia, né? Vai ao café, dá o moleque, bota pra escola e vai pra roça, cuidar da lavoura. Outro dia vai buscar lenha, porque tem que ser o dia a dia, porque senão não tem como a gente sobreviver, né? Lavar roupa e ela a mim e cuidar das coisas, né? Qual foi o lugar mais longe que a senhora foi? Só o Recife. O Recife? Sim. Que a minha mãe foi pra lá, arrumou um serviço lá de lavar roupa de ganho. E a gente foi pra lá, como a gente foi criado sem pai, só com a mãe da gente. Aí aconteceu o caso de eu ser tentada estrupar aqui. Aí a minha mãe teve que levar a gente pra o Recife, porque eu fiquei muito assustada, nervosa. Eu tinha medo de sair de casa à noite, parei de estudar porque eu tinha medo. E como foi essa história? Como isso aconteceu? Eu tinha 11 anos, tinha um vizinho da gente, ele tinha 18 anos. E ele sempre ficava me seduzindo, mas como a gente foi só trabalhar na roça, não tinha tempo para negócio de namoro, eu era muito criança e uma vez minha mãe saiu de casa e ele chegou lá e quis abusar de mim. Eu falei que eu ia falar para minha mãe quando ela chegasse, aí ele foi, vinha com a espingarda e atirou em mim. Atirou no seu olho, não foi? Foi, eu botei a mão assim, peguei no cano da espingarda e ele atirou, atingiu minha mão, meu olho. Aí eu passei 15 dias internada no hospital. Aí o médico pediu que tinha que era Dr. Paulo Siqueira, que já faleceu. Pediu que a minha mãe tirasse eu daqui para o Recife para me tratar, senão eu ia perder o olho. A gente não tinha condições, aí também eu não fui. Aí aconteceu que eu perdi a visão. Quando eu fui procurar a solução com o médico, já foi tarde demais, que ele disse que já tinha dado glaucoma. E você sabe se isso já aconteceu com outras mulheres aqui na região? Com outras? De tentativa de estupro, já aconteceu. Não só fui a primeira, não. Muitos, isso é bem frequente aqui, né? É, muitos. E fica impune, né? Qual é a sensação diante dessa injustiça, dizendo? É horrível. Porque a gente se sente umas pessoas abandonadas. Que a gente não tem proteção da polícia, que isso era uma coisa que a gente poderia ter, né? A gente não tem, a gente se sente abandonada, injustiçada. Só a justiça divina. E a senhora acredita na justiça divina? Acredito. Ai, como eu acredito. Eu acredito, eu tenho fé. E como foi quando a senhora teve esse problema e não conseguiu ser tratada em nenhum hospital? Era difícil, né? Nessa época meus avós ainda eram vivos e eles eram os dois aposentados. E eles compravam a medicação, minha mãe